Fala, meus amigos, tudo bem? Eu sou o Andarilho e no vídeo de hoje que eu farei mais uma incrível aventura de Subnáutica, galera. E vamos que vamos, meus irmãos. Vocês viram no vídeo passado que aprimoramos nossa base, aumentamos ela pra caramba. E agora, o que nós vamos fazer, cara? Eu tô com uma vontade danada, não sei vocês, mas eu quero muito invadir aquela nave enorme. Aquela nave enorme que nós derrubamos esse planeta, cara. Vocês falaram que tem muita coisa por ali no redor, muitos fragmentos, muitas coisas de aprendizado e... quem sabe achar arma, parece que encontra arma ali. Vamos ver, cara, vamos explorar. Vou com meu submarino, mas antes, pretendo fazer uma coisa, na verdade duas. Primeira coisa, eu vou voltar na ilha rapidinho, cara, pra poder pegar aquela frutinha, plantar aqui pra ter comida. E depois, vou fazer o canhão de propulsão pra poder nos proteger das criaturas marinhas que existem por ali. Deixa eu pegar a bateria aqui, Power Cell Charge que tava recarregando. Deixa eu passar aqui e pegar uma água. Deixa eu pegar um peixe aqui no meu aquário pra comer. Vamos num pulo, voltamos no outro. Olhando para a bunda da nave, para a direita está a ilha, é isso mesmo? Minha nossa, cara, existe muito lugar profundo aqui, eu não sabia. Que é isso aqui, cara? Umas bolas? Bolas flutuantes? Como assim, cara? Que loucura é essa? Eu não vi isso no caminho outra vez. Chegamos aí, ilha. Uau! Pá! Pá! Golfinho! Cá estamos. Onde que é a entrada da ilha? Vamos lá, galera. O nosso único e exclusivo objetivo é simplesmente pegar aquela fruta de lanterna que parece uma mão e levar para nossa base, cara. Vocês disseram no comentário do vídeo passado que essa frutinha, ela libera muita água e muita comida e você não precisa ficar replantando. Ela fica a árvore ali e você só colhe o fruto. Beleza. Se eu não me engano, fica pra cá, galera. Bota a faca na mão. É aqui mesmo, isso mesmo. É só botar fruta ali e plantar, é isso? Bom, eu acredito que é só pegar essa fruta e você bota a fruta, planta a fruta no vaso e pronto, cresceu uma árvore. Eu espero que seja assim, cara, senão eu vou ter que voltar aqui de novamente. Mas vamos que vamos, voltar pra nossa base. Já anoiteceu, cara, mas não tô nem aí. Eu vou correndo que eu tô muito louco pra pegar nossa nave mãe ali caída, cara. Eu tô muito louco pra explorar ela, vamos que vamos. Tchau, William. Ah, olha a escuridão do oceano, meu irmão. E que loucura. Olha isso, cara. Não, eu não gosto de nadar no escuro. Beleza, chegamos. Hora da verdade, galera. Hora da verdade. Será que é só botar a planta aqui? Vamos ver. E... isso! Isso! É só botar assim. Uau! Aprendi a ser um fazendeiro, pô. Yes! Cacete. Quanto tempo leva pra ela crescer, cara? Eu não faço ideia. Agora eu vou fazer meu canhão de propulsão, galera, pra poder aventurar na nave mãe. Vamos lá, o que a gente precisa pra fazer o canhão? Canhão não, a pistolinha de propulsão, né? Vamos dizer assim. Precisamos de Advanced Wiring Kit, bateria e titânio. Titânio nós temos. Bateria, vamos fazer agora. E agora precisamos do Advanced Wire Kit, que precisa de 2 Gold e Computer Chip. Computer Chip precisa de Table Coral Sample, prata, quartzo, saindo do forno. E agora fazemos o Advanced Wiring Kit, saindo do forno. E agora, galera, canhão de propulsão. Primeira vez que eu tenho essa arma na minha vida. Não sei como ele funciona. Vamos experimentar antes de partir pra lá, vamos. Olha que bonito. Ele tem uma energia própria, parece, né? Ok. O que, que eu faço agora? Uau! Ele pega e joga! De novo! Gostei! Vamos ver. Pegou e... What? Que maneiro, cara! Vou pegar um peixão assim. Pena que gasta muita bateria pra fazer isso, mas tudo bem. Vamos aproveitar e fazer o carregador de bateria também, que a gente vai precisar. Vidro, copper e computer chip. Mais um computer chip. Temos que pegar material pra fazer o vidro, galera. Vamos lá pegar um pouco de quartzo pra fazer esse nosso carregador de bateria. Porque já viu que a gente vai precisar bastante de bateria pra chegar até aquela grande nave. Deixa eu testar um tirinho nesse bichinho. Vem, bichão. Como é que eu faço agora pra bater nele? O que, que eu pego aqui pra atacar nele? Nada, não tem como atacar agora não, né? Calma, fica aí, fica aí. Fica aí, safado. Não, não. Fica aí, cara. Calma, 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 calma. Calma aí, cacete. Fica aí, desgraça. Pegar alguma pedra e tacar nele. Aqui geralmente tem quartos. Espero que não tenha nada de perigoso por aqui, cara. Tá muito escuro isso aqui. Tô ficando com medo. Ai, meu Deus. O que, que é isso aqui brilhando? Ah, o canhão de propulsão serve pra botar aquela pedra, aquela pedra. Uou. Uau, que maneiro. Ai, tá voltando. Calma, calma. Tem que ser por cima, é isso? Ah, já sei. Já aprendi. Já entendi. Já entendi. Eu empurrei ele, mas ele não vai mais. Empurra, empurra. Bugou, bugou, bugou. Não tá subindo. Olha essa caverna, que insana, cara. Ah, a gente sai aqui de baixo. Gente, que irada essa caverna. O bichão tá ali em cima. Ah! Já cara tá vindo na minha direção. Cacete, eu tô ficando sem oxigênio.
meu Deus do céu, eu tô ficando sem como correr. Sai, jacaré! Ah, meu Deus, acaba a bateria do meu Seaglide na hora errada. Ah, esse jacaré me assusta pra cacete, cara. Eu tô ficando sexo, gente, sabe? Beleza, conseguimos o quarto, pelo menos, que a gente queria. Vamos fazer o vidro logo, o copyright, e fazer a nossa querida carregador de bateria, pra nunca passar esse sufoco normalmente e ficar sem bateria. Fabricador de bateria, caramba, cara. Vou botar ele aqui assim também, ó, do lado. Maravilha! Power cell de um lado e bateria do outro. Vamos botar as baterias aqui dentro? Vamos. Olha que maneiro o gráfico. Tem um gráficozinho de bateria com a porcentagem. Eu nunca tinha reparado nisso, cara. Uau! Uau! Ah, galera, vocês disseram no comentário do vídeo anterior que eu também poderia botar esse Creepvine ali na nossa base pra poder também estar tendo sempre Creepvine na nossa base e não precisar ficar toda hora saindo pra procurar ele. Uma boa ideia que vocês deram, cara. Muito obrigado pelas sugestões. Inclusive, cara, caso você esteja gostando, deixa teu joinha que sempre ajuda aqui o canal. Comente com próximas dicas para a Subnáutica, cara, do que a gente pode estar fazendo pra aprimorar nossas aventuras aí. E uma dúvida, cara, eu vou ser resgatado ou não vou ser resgatado? Aí que tá. O que você acha? Vai ter resgate? Não vai ter resgate? Maravilha, vamos botar aqui na nossa base o que a gente precisa e vamos lá pra nossa nave mãe. Caramba, galera! Olha isso! Mas olha o que temos aqui dentro. Um bebê de jacaré! E ele é nosso amigo! Ah, que emoção! Caramba, os ovos eram do gasopod e do stalker. Que loucura, cara! Que maravilha, na verdade, olha. Que delícia. Tá crescendo. Agora vamos botar aqui o Seed Cluster. Maravilha, vai nascer aqui também. Ok. Depois a gente aumenta esse Alien Containment. E uma outra coisa legal é que a nossa árvore nasceu. E temos agora fruta pra comer quando quiser. Olha só. Já vamos comer. Mais uma. Estamos prontos para nos aventurar na nave mãe. Vamos só pegar o que a gente vai precisar. Água, kit médico, bateria Power Cell. Ok, bateria, todas recarregadas. Eu não quero levar muita coisa para ter espaço para poder explorar. Beleza, nossa intenção é chegar na nave mãe e explorar o que tem de bom por perto dela. E vamos que vamos, galera. Welcome aboard, Captain. Obrigado. E vamos que vamos, cara. Olha só, meu irmão. Eu vou começar por detrás, por essa borda aqui de esquerda, e vou seguir o entorno dela pra poder ver o que que tem, tanto na superfície quanto embaixo dela, tá? Vamos que vamos. Eu lembro que a última vez que eu vim pra cá, cara, tinha um bicho enorme. Um bicho que parecia uma Ariel, muito louca. Olha o tamanho dessa turbina. É enorme, cara. É tipo 30 vezes nossa base. Ó, tem um tubarãozão ali. Tem um polvo. Não sabia que tinha polvo. Estamos chegando na parte traseira. Tem um... Que isso, caralho? Que isso? Pô, que susto. Nossa, cara, eu tô com um pouco de medo. Que grito é esse, meu irmão? Que grito é esse, meu irmão? Eu não sei, juro que eu não sei. Mas vamos lá. O peixe bateu em mim. Olha, tem bastante material pra aqui pra baixo. E o interessante é que voou fragmento da nave pra tudo quanto é lado. E tem muita caixa aqui, cara. Olha isso. Que é isso, porra? Que é isso? Que é isso tremendo, cara? Que foi isso, gente? Que foi isso, cara? Tremeu tudo aqui. De novo? Que porra é essa, cara? Espero que não seja nada. Meu Deus, o bicho grande tá ali na frente! Ai, meu Deus, o bicho é enorme! Eu tô mais perto dele! Caraca! Não! Fica aí, meu irmão, fica aí, que eu sei que você... Sei que você pode matar. Eu tô ligado que você pode matar. Com esse tamanho, esses tentáculos... Tá bom. Deixa ele pra lá. Vamos por esse canto aqui. Ai, meu Deus do céu. Tem uma caixa ali. Deixa eu ver aquela caixinha. Sinal. Só tô pegando sinal. Sinal de quê, cara? Coordenada, balancing rock. Tá escrito aqui. Ok. Essa tremedeira, se eu não me engano, isso aqui é coisa da nave. Alguma coisa, algum motor dela que tá insistindo em tentar funcionar, parece. Vamos por aqui por baixo, meus irmãos. Tem mais uma caixa aqui. Muito fragmento de metal na região, hein? Tem um peixe diferente. Opa. Bateria, maravilha. Vamos sempre ficar perto da nave, porque já sabe, né? Ah, esse peixe eu queria pegar. Olha esse peixe que engraçado. O que que você faz? Reginaldo? Reginaldo, o nome do peixe? Reginaldo Rossi. Vamos lá, Reginaldo Rossi, vem comigo. Não tem nada de fragmento, pelo que eu pude perceber. Tá ficando escuro. E o medo, cara? E o medo que eu tô sentindo isso tudo? Nossa, mãe do céu. Vai. Caraca, minha nave tá com 40 de vida. Agora que eu vi que ela tomou porrada da outra nave. Ah, não, cara. Meu submarino querido.
Tá bom. Eu vou tentar consertar ele depois. Será que eu consigo atirar nesse tubarão com essa minha... Sai pra lá! Engraçado que a vida da minha nave tá diminuindo com o tempo. Eu não faço ideia por que tá acontecendo isso. Não sei por quê. Eu não tô batendo nada, ela diminuiu. 2% agora. Ó, o que é isso aqui, pessoal? Tipo uma entrada isso? Deixa eu ver. Vamos devagar. Uma entrada pra nave? É isso? Olha! É uma entrada pra nave! Achei! Dá pra ir a pé? Vou ter que largar o barco agora aqui, né? Pelo que eu entendi, é isso. Vamos lá? Entrei. Uau! Entrei. Caramba, tô ficando perdido nisso aqui, cara. Vamos marcar uma entrada? Eu tinha que marcar alguma entrada. Ok. Olha, galera, que nave imensa! Espero que eu não encontre nada de perigoso por aqui, porque eu não sei a volta. É muito, muito perigoso por aqui. Ok. Cheguei na base. Reatores, Aurora Black Box Device Found. Ainda bem que eu tô com a roupa radioativa. Chegamos na Terra, a princípio, dentro da nave. Vamos ver o que a gente vai encontrar por aqui, galera. O que é isso aqui? Locket? Tem alguma coisa pra cá? O que é isso? Pick up Ciclope Power Efficiency Model. Olha, cara, módulo de eficiência da Ciclope. Que legal. Estamos pegando já coisas pra nossa grande nave. A base é enorme. Uau. Não encontramos a caixa preta da Aurora. Parece que é isso que a gente tem que achar. Parece que é isso que o jogo tá querendo nos mostrar. Opa. Que é aquilo ali? Bota a pistola na mão, cara. Pickup? Que é isso? Pressure Compensator? Que é isso, cara? Pressure Compensator? Caramba, cara. É pra poder fazer com que o nosso submarino ele consiga ter um chassi mais duro. Caramba, isso aqui serve pra botar o chassi do nosso submarino Simov mais resistente com as pressões. Pra quando for mais fundo. Maravilha, cara. Dá mais uma água. Tremendo tudo aqui. Tá tremendo tudo. Isso aqui. Opa. Essa aqui é a parte aberta. Tem uma aranha ali, cara. Calma. Atira nela. Dá pra atirar nela? Aqui. Pegou. E joga nela. Tchum. Matou a aranha? Matou a aranha? Não sei se matou a aranha. Tô com pouca bateria. Bota mais uma bateria nela aqui. Recarrega. Ok. Aranha. Aqui, a aranha tá ali. Ela tá com medo de mim? Eu tô com medo dela. 3, 2, 1 e... Vai, filhão! Ai, me bateu! Desgraça! Cadê? Bate nela. Ah, safada. Deixa eu estudar ela. Vem, aranha. Cave crawler. Beleza, aprendi. Paca na mão, dá uns olhar nela aqui, cara. Vai embora. Dá pra dar uma olhada nela. Ela não é tão forte. Peraí. Bati. Não matou, não. Ah, danada. Maldita. Vai, vem. Ah, calma. Essa aqui. Vem. Matei uma. Ela não morre, não, cara. Acabou minha faca, quebrou. Não, que desgraça. Usa o canhão. Dá pra usar nela? Vem. Cadê o canhão? Cadê? Peguei ela. Te peguei, desgraçada. Agora, tchau. Uau, cadê a outra? Joguei ela longe, cara. Joguei ela longe. Cadê a outra? Cadê você? Vem, minha safada. Vem. Sumiu, né? Que sirva de lição pra vocês, aranhas malditas. Vai embora. Quero descobrir se tem mais alguma coisa pra cá. Caramba, cara. Tô com muito medo, sabe de quê? De cair e deixar meu submarino do outro lado. Tem que ir nadando até ele. Ah, caidão! Não! Putz grila, cara, que medo do cacete. O que eu tô fazendo aqui, meu irmão? Cair da nave, não. Sobe nela. Sobe. Tem mais aranha pra cá. Vai embora, desgraça. Cacete, agulha, cara. Não acredito nisso. Como é que eu vou agora? Meu submarino. Ai, tem mais um aqui. Vem. Vem, desgraçado. Isso, vai embora. Cacete, cara, tá noite. Meu submarino tá pra lá. Ai, bateu, eu voei porque ela me bateu. Que desgraçada. Calma, gente, calma. Cadê a aranha? Ela vai voltar. Voltou, né? Vai embora, desgraçada. Bateria, seja bateria. Power Cell. Droga. Que droga. Vamos por aqui. Isso. Dá pra ir, dá pra seguir daí, dá pra seguir.
Ok, olha. Perigo. Integridade da estrutura desconhecida. Não passe por aqui. Já tá me avisando, né? Já tá avisando que não é pra entrar por aqui. Vai embora, aranha. Vai embora, aranha. Deixa eu explorar isso aqui, cara. Já tá avisando que não é pra entrar aqui, cara. Mas eu tô entrando de medroso. Ou melhor, de corajoso. Que isso? Caraca, cara. Olha essa estrutura toda aqui. Vai cair. Tomara que não. Aranha atrás de mim. O que temos aqui? Sinal. Ai, tá caindo coisa aqui. Traço humano detectado em nearby organic, que desistiu do sistema. Meu Deus, tem traços, restos humanos em criaturas aqui, cara. Meu Deus. Bateria, power cell. Eu não quero power cell, eu quero bateria normal. Uau, eu tô fazendo um parkour aqui. Entrei, voltei. Acho que eu achei, achei o caminho da volta. Ufa, cara. Olha, gente, eu não sei se tem alguma passagem secreta. Se vocês souberem de alguma dica, cara, me avisem, por favor. Que eu estou tentando explorar essa nave aqui da melhor maneira possível, dentro das minhas condições primárias. Que loucura isso, cara. Muito foda esse jogo, né? Você tá gostando? Deixa aquele teu like, meu irmão. Se inscreva para estar acompanhando nossos vídeos e live. E se for poder apagar o fogo? Não sei. Se pudesse apagar, cara, eu gostaria de apagar para poder ver se dá para entrar em outras salas. Bom, eu não aprendi muita coisa, quer dizer, conseguimos até agora achar compensator pressure para poder o nosso submarino ir mais fundo, já um adianto do caramba para achar mais coisas. Achamos um módulo de eficiência de poder de energia do ciclope. Ok, bom demais. E essas aranhas malditas aqui atrapalhando nosso caminho. Ai, caiu fogo em mim. Ai, cacete. Vai, Larilha, volta pro teu água, vai. Volta pro tua terra ali, tua terra não, tua água. Ok, entra na água. Conseguimos algumas coisas, conhecimento. Me perdi, cadê? Ah não, pra cá. Ok. Ah, meu submarino querido. Voltamos aqui, hein, cara. Voltamos, meu submarino querido. Agora, galera, mais do que nunca, precisamos fazer a oficina do nosso querido submarino pra poder consertar ele antes que ele quebre. A gente tem que fazer outro. E também pra poder dar upgrade nele, cara. Vamos que vamos. Welcome aboard, Captain. Caramba, cara, esses peixes batendo em mim estão destruindo. Tem um peixe diferente. Vamos estudar ele. Shutterbug. Isso. Ai, cacete. Ah, jacaré banguela. Filho da mãe. Ah, danado. Nossa, cara, meu barco tá com 30 de vida. Esses peixes estão batendo no meu barco também. Ai, cara. Ok, galera. Se eu deixei de lado alguma coisa na nave a ser explorada, por favor, me avise. Ou me fala o que eu posso fazer na nave que eu não tenha conseguido explorar ainda, ou que eu não tenha habilidade ainda pra fazer. Preciso de alguma ferramenta, alguma coisa extra. Eu acredito que tenha mais coisas na nave pra ser explorada. Eu acredito que sim, meus irmãos. Bom, galera, vocês viram que a gente conseguiu achar peças pro nosso submarino atual, peças pro submarino futuro, submarino base, que é um ciclope, que é enorme. E também, cara, conseguimos aprender a matar as aranhas com canhão de propulsão, joga elas pra longe. Se você tá gostando da série do Subnáutica, deixa o teu joinha, cara. E deixa no comentário o que você tá achando e deixa sugestões do que eu posso estar fazendo nos próximos vídeos de Subnáutica. Beleza, meus irmãos? Obrigado pelo carinho de vocês. Obrigado por estarem fortalecendo a série. Compartilha esse vídeo com seus amigos. Se inscreva se não for inscrito e deixa seu joinha, que sempre ajuda. Muito obrigado, nos vemos no próximo vídeo. Um forte abraço!